Ali só é pé de pitaia. Só pitaia. Olha lá. Termina dizendo assim: essa é a frase principal do texto. Quando ele fala sobre o pão e a pedra, o peixe e a serpente: se vós, sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais dará o Pai Celestial o Espírito Santo àqueles que pedirem.